Você costuma dizer que é difícil materializar seus sonhos? Nunca diga isso. Cuidado com os seus conceitos. A nossa consciência é a única realidade que nós temos. A consciência é o que experimentamos no plano físico. A pergunta é: de que maneira estamos usando a nossa consciência no momento em que queremos manifestar alguma coisa? Por que é que nos custa tanto materializar o que desejamos? Por que demora tanto em algumas ocasiões? Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu quero compartilhar alguns conceitos ensinados por Neville Goddard, que, se forem bem entendidos e aplicados, podem ajudar você a ter maravilhosas manifestações. E eu te convido a se inscrever no canal, porque tem muito conteúdo importante vindo por aí. Primeiro eu vou explicar o que seria desejar, segundo a explicação de Neville Goddard. Sempre nos ensinaram que desejar significa querer ter algo que não temos, ou querer ser algo que não somos, ou querer fazer algo que não fazemos. Desejar ficou gravado em nossa consciência como sinônimo de querer ter, ser ou fazer alguma coisa que está longe de nós, algo que não possuímos. Como a nossa consciência é a única realidade, ao estarmos erroneamente conscientes de que desejar significa querer algo que você não tem, então nós concluímos que ao desejar algo, esse algo simplesmente não existe. É muito importante que você mude esse falso conceito e que o substitua pelo verdadeiro significado sobre desejar. O que significa desejar? Imagine o seguinte: o seu celular, quando toca o som de uma notificação, está avisando que você tem uma mensagem. O ponto é esse: você já tem uma mensagem. Não quer dizer que daqui 5 minutos a mensagem vai chegar para você. Você não tem que esperar, isso já existe. A mesma coisa acontece com o desejo. O desejo é uma notificação de que você já tem algo em sua vida. Deus mandou uma notificação. O desejo serve para você saber que você já possui algo. Se o seu celular nunca avisasse das mensagens, você nunca saberia delas. Mas graças ao celular, graças às notificações, você sabe que recebeu essas mensagens. E com a gente acontece a mesma coisa. O desejo é uma notificação de que algo já está presente na nossa vida. Nós já possuímos algo. É a voz de Deus dizendo: eu te dou isso. Ele faz o alerta em forma de desejo. Se nós não temos um bom conceito sobre o que significa o desejo, então nós vamos nos privar de muitas coisas, porque nós ainda não convencemos a nossa consciência de que já temos o acesso àquilo que desejamos. E uma forma de atalho para fazer com que as coisas se materializem mais rapidamente é dar à consciência um novo significado sobre o ato de desejar. Desejar é uma notificação de que você já possui esse algo. Esse algo sempre esteve disponível, mas você não estava consciente, até que Deus te notificou mediante esse desejo por esse algo. Concluindo, desejar significa a notificação de que nós possuímos algo que não sabíamos que tínhamos, mas que sempre esteve ali. E como receber o que já temos? Uma coisa é saber que você já tem o que deseja, e outra coisa é receber. Se o celular começa a tocar, você sabe que tem uma ligação. Você não precisa esperar, porque ela já está ali. Mas se você não fizer nada para responder essa chamada, você vai perdê-la. Como fazer então para receber o que já temos? A resposta é imaginando. Quando você deseja algo, esse algo já está aí, só que está momentaneamente invisível e nossos olhos físicos não podem ver, mas nós podemos ver com os olhos da nossa imaginação. Quando você deseja algo, você deve saber que esse algo já está com você e você pode começar a ver com a sua imaginação. E logo que a sua imaginação ganhar cor, você vai poder ver com seus olhos físicos. É como o ar, você não vê, mas você sabe que ele está ali. Se você conseguir entender que os seus desejos são réplicas de coisas que você já tem, vai ser muito mais fácil atrair o que você deseja, porque você já vai ter mudado a sua consciência e será muito mais fácil imaginar o seu desejo. Você sabe por quê? Porque antes, quando você visualizava, você fazia isso com o pensamento de desejar ter algo que você não tem, pedindo para algum dia chegar. E agora já está entendido que aquilo que você deseja já existe, você já tem. Quando visualizar, de agora em diante, tenha em mente a ideia de que você está apenas imaginando que você vai desfrutar daquilo que você já tem direito. Desfrute na sua imaginação. Lembre que tudo que você aproveita em sua imaginação se faz visível no mundo físico. Existem dois mundos, um é o mundo visível e outro é o mundo invisível. Com os nossos olhos e os nossos sentidos
físicos, nós percebemos o mundo visível. E com a nossa imaginação, podemos perceber o mundo invisível. Ambos os mundos são 100% reais. O que você vê no mundo real é tão real quanto o que você vê no mundo invisível. Só que você sente o mundo visível com os seus 5 sentidos: visão, audição, tato, paladar e olfato. E o mundo invisível você tem acesso com a sua imaginação e os seus 5 sentidos imaginários. Você tem que entender isso. Os dois mundos são 100% reais. Nenhum deles é falso e ambos são verdadeiros. Mas o mundo visível é governado pelo mundo invisível. Quando você identifica algo no mundo invisível, esse algo começa a ganhar corpo no mundo visível. Para que algo apareça na sua vida física, primeiro você deve imaginar esse algo, né? Imaginação. No fim das contas, o mundo invisível é o que domina o mundo físico. Você tem que entender que no mundo invisível, você já tem tudo que existe. Você tem todas as marcas de carro que existem, você tem milhões e milhões de casas em qualquer parte do mundo e tem todo o dinheiro que possa precisar e todas as experiências que possam existir. Há milhões de possibilidades no mundo invisível. Felicidade, amor, riqueza. Digamos que o mundo invisível é como o seu armário. Ali você tem tudo guardado à sua disposição. Nada falta, nem mesmo uma agulha. Agora, se você quer que algo se materialize em seu mundo físico, primeiro você deve ir ao seu armário e você faz isso com a sua imaginação. Uma vez que você está no mundo invisível, pegue do seu armário aquilo que você quer que se materialize nesse mundo físico. O mundo imaginário é 100% real. Não é ficção, é real. E quanto mais você desfrutar disso, quanto mais você usar a sua imaginação, mais rápido isso ganhará corpo em seu mundo visível. Então, quando isso acontecer, você vai desfrutar disso também em seu mundo físico, tal como fez antes em sua imaginação. Vamos concluir assim. Sua imaginação é o modo pelo qual você acessa o mundo invisível. E no mundo invisível, você tem um armário que já é real. E ali você tem tudo que possa imaginar. Por exemplo, se você quer uma mesa nova em sua sala, essa mesa sempre esteve ali. Só que quando você passa por ela, você não a sente e nem a vê. Essa mesa, mesmo que esteja aí, continua sendo invisível para você. Não tem corpo nem solidez. Mas quando você começa a imaginar a cada noite, a cada dia, o modelo da mesa que você quer, essa mesa que sempre esteve na sua sala, que antes era invisível, começa a ganhar corpo, volume, solidez, e você poderá então vê-la com seus olhos físicos. Não há outra forma. O jeito é esse. Mas você deve entender que com a sua imaginação você não cria nada. Na verdade, o que você faz é dar cor, forma e solidez ao que você imagina. Você não cria nada, pois como você pode criar algo que já existe? O que você deve fazer é imaginar, dar cor e solidez ao invisível que já existe, para que você possa sentir fisicamente em seu mundo visível algo que aparentemente não existe. Isso tudo é muito atrevido, muito ousado, mas é a verdade. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários. Eu acredito, eu recebo e eu agradeço. Eu acredito, eu recebo e eu agradeço. E agora que você entendeu a força da sua imaginação e como ela pode transformar desejos invisíveis em realidade tangível, eu quero convidar você para dar um passo além. Imagine poder aprofundar esse conhecimento, dominar essa habilidade, de forma que cada desejo, cada sonho, não seja apenas uma possibilidade distante, mas uma realidade próxima, iminente. Imagine-se segurando a chave que desbloqueia a porta para uma vida onde seus desejos não são apenas visões distantes, mas realidades tangíveis, palpáveis. Essa é a essência do treinamento Mestres do Universo. O treinamento Mestres do Universo é a chave que pode desbloquear esse poder dentro de você. Além de trazer técnicas, nós vamos mergulhar no coração da lei da atração, explorando profundamente como a sua consciência e sua imaginação podem ser afinadas para atrair o que você deseja e para viver na abundância que é sua por direito. Esse não é apenas um curso, ele é um convite para você se juntar a um grupo, uma egrégora de pessoas que descobriram como usar o poder da sua consciência para moldar sua realidade. O Mestres do Universo é sobre despertar o que já existe dentro de você. Se você sente que esse é o momento de transformar sua vida, de tornar visível o que até agora foi invisível, eu convido você a se inscrever agora. Esse é um curso bem objetivo e prático, onde eu te explico tudo o que você precisa saber para começar a mudar a vida dentro dos conceitos da lei da atração e ter resultados. O link de acesso está na descrição desse vídeo e eu indico que você assista tudo o mais rápido que você puder,
para ter transformação real na sua vida. E você pode experimentar o treinamento por 7 dias, porque ele tem 7 dias de garantia. Então aproveite! O link está na descrição do vídeo. Eu também tenho centenas de vídeos gratuitos aqui no canal para te ajudar. Eu quero te ajudar e tudo que você precisa fazer é assistir aos vídeos. Já são centenas de vídeos gratuitos. Vou deixar aqui uma indicação de playlist, uma lista grátis com vídeos sobre lei da atração. Até!